Fala aí galera, beleza? Estamos aqui no primeiro vídeo do canal de Last Day. Nós fizemos um jogo zumbi, vou estar deixando aí o download dele na descrição pela Play Store, beleza? Não foi lançado finalmente ainda, tá em beta. Vou deixar também o criador meu banner aqui na descrição, beleza? Bom, vou assinar na câmera pra vocês não não, né? Porque ainda não tá online. Mas tipo, tem bot muito bom. Tipo, uma arma boa e tal. Vamos ver aqui, ó. Vou colocar aqui, vamos pôr né? Vamos na marote aqui, né? Só na marote, filho. Tá? Pô na cabeça dele. Dá um esses bichinhos aqui. E galera, eu sou novo no jogo, tá? Não mãe parar aí, né? Bora rapidão, tá ali no meio, tá? Vamos ver o vídeo que vai ter aqui. Às vezes spawna assim, né? Só que é mais difícil, né? Faz tempo já que eu não vi uma caixa e um avião. O avião já faz tempo já que eu não vejo um avião. Vamos ver aqui. Oh, mais um desse aqui. Esse aqui é bom. Opa, madeira. É o resto não tem não. Vamos colocar no vídeo aqui. Bom, eu tenho 20 o bagulho vai ser doido. Bora ir lá rapidão. Eu não sei se vou ter energia pra voltar pra casa, né? Mas suave. Vamos lá na floresta nível 3. Se der ruim, a gente vai ficar fome, né? Porque aqui não é doido. Eu acho que vai dar. Não sei. Depois eu dou um corte aqui e vejo um anúncio. Porque, né? Não vou estar me pagando nada pra mim, tá muito feio. Daí eu dou um cortezinho aqui. E daí eu já passo pra casa, né? Bom, galera, já chegamos aqui já na floresta do Pinheiros, nível 3, que é a mais difícil de tudo. Não, a floresta infectada é mais difícil. Essa aqui é mais ou menos. Deixa eu pegar aqui, vou pegar uma rede que tem, porque vai ter vai vir um monte de foto. Vou pôr ela aqui. Vamos aqui. Vamos dar só uma machada na cabeça dele, que ele só precisa ficar ligado. Bom, aqui já era. Oh, calcão, isso é bom, hein? Ó, já tem um loot ali na frente. Agora vem aqui já pegar o pau tóxico. Ih, ferrou. Não, mas ainda não tá coisa não. Bora pegar aqui o loot. Qualquer coisa é só me usar isso aqui, ó. Que eu tenho curativo de vinho, eu já fiz um ganho de vinho. Então lá, comida é bom. Aqui tem um loot aqui, galera, que eu vi num vídeo. Tinha uma caixa que tinha uma pistola dentro, né? Isso aqui vai. Aquele gordão top. Agora me teve porrada, porque nós é doido. Já era. Aí galera, ferrou. Não viu tóxico. E agora vem um monteiro. Corre. Vamos ter que sair, porque senão a gente vai morrer. Bora sair aqui. Vamos sair aqui porque senão a gente vai morrer, tá ligado? Daí com certeza ia aparecer no player, porque os players só aparecem nas horas ruins. Oh, depois tem isso aqui pra gente ir, ó, pode pôr. Que daí ali é o micro trocador, tá ligado? Daí a gente pega e troca a arma e pode vir arma boa. Hoje eu já troquei uma vez com ele, daí veio uma... Deixa eu ver, eu tive que fazer uns negócios lá, daí veio uma katana, se não me engano. Vamos limpar essa floresta aqui em questão de loot, tá ligado? Vamos já fazer, tomar aqui. Agora não faz diferença aí de... Só nós... Minha arma quebrou, né? Mais suave. Vou vir aqui. Vamos equipar. Já tira isso aqui, porque isso aqui não serve pra nada. Olha, caraca, peguei um monte de cartão, cara. Isso que eu nem queria cartão. Olha, aqui tem bastante árvore. Só que eu não vim pra pegar árvore não, né, velho? Ah, mano, olha isso aqui, velho. Já dá uma aqui nele. Vamos ter que limpar, galera.
Que é muito, mano. Bom, galera, aqui já vamos tentar limpar aqui tudo aqui, ó. Vamos já terminar aqui a Rapidex. Vou pegar isso aqui, já dá pra nós fazer mais uma bandagem. Tô colocando aqui na gravação, né, padrão. Já dá pra nós fazer mais uma bandagem aqui, né, porque sempre é mais útil. Bora ir aqui, ó. Já vamos ver o outro aqui. Esse aqui já pegou, beleza. Esse aqui de cima. Ah, mandou um player, ferrou. Ah, mano, pior que o bagulho é doido, mano. Vai. Opa, ferrou, galera. Corre, Berg. Se só tivesse ele, eu matava, mano. Só que ele tá com uma katana tira bom pra caralho. Bora sair aqui. Tá, não dá pra gente brincar ainda aqui. Tá, beleza. Ai, galera, aqui, ó. Eu vou tá vindo no próximo vídeo, eu vou também botar a matar. Já vai sair o próximo episódio. Eu acho que amanhã, se não me engano. Ou depois da manhã. Daí a gente já pega e já vai no casa matar. Pra tentar pegar. Dizem que mudou o loot, né? Tento que já é melhor, tá ligado? Vamos rapidão aqui e vamos puxar um pouquinho de cada vez. Ó, esse lobo cinzento que dá dano pra caralho, velho. Só que eu tô com armadura, ele não dá tanto. Bora aqui dar 2 porradas. Mas eu nem pegava isso aqui e deixar de lado. Beleza, agora eu puxei o tóxico. E o zumbizão. Eita porra. Ah, mano. Aí ferrou, velho. Pior que ferra, mano, né? Vamos derrotar esse tóxico aqui. Ah, eu subi de nível, beleza. Nossa, agora que não vai dar não. Bora correr aqui, dar uma corridinha aqui e entrar aqui dentro. Porque minha roupa quebrou. Ah, bom, galera. Agora nós vai... Deixa eu ver onde que a gente pode ir. Bom, vamos fechar o vídeo por aqui. Bom, galera, esse aí foi o vídeo. Eu sei que não dei pra mostrar muita coisa, que eu tava sem meio item, tipo, eu fui só com isso aqui. A próxima vez a gente vai bem armado. Mas deu pra pegar uns itenzinhos aí. Beleza, galera? Esse aí foi o vídeo, tamo junto. Deixa like, compartilha aí. Valeu!